seja o Deus vivente que nos gerou de novo em Cristo e pela graça excelente nos deu herança lá nos céus, habitação de preciosa do que ouro perecível, o fim, a salvação gloriosa, incorruptível galardão, eterna verdade que para sempre permanece, nos leva ao Pai da eternidade. Também seremos eternais com corpo termina, mas Deus aos seus fiéis reserva a glória que não findará, seu povo reinará. Se inscreva-se no canal e ative as notificações e deixe o seu joinha.